Jolie, tá com fome, nega? Não muito. Estou fazendo vídeo. Só bota tudo vídeo. Nunca saiu almoço tão cedo nessa casa como hoje, né? A hora que você quiser comer, você vai ajudar a Boca a fritar o pastel, tá? Desculpa aí, galera, tem muito barulho aqui. É porque essa é a casa da minha avó. Estou aqui fazendo minhas feirinhas. Tá bem, pessoal.
Eu quero dizer pra vocês que não houve nenhuma competição. Vocês fizeram um espetáculo incrível, lindo. É um melhor que o outro. Mas, hoje, nós vamos ficar. Meus amigos, a todo o pessoal que me deu apoio, a vocês, Simara, a todos os técnicos. Eu queria dizer uma coisa que, como a música diz, o título,